Working on a weekend like usual. Way off in the deep end like usual. Niggas swear they passed us, they doing too much. Haven't done my taxes, I'm too turned up. Virgil got a paddock on my wrist going nuts. Niggas caught me slipping once, okay, so what? Someone. Fala rapaziada, tranquilidade. Dia do crime na voz. Comprei as peças da moto com a moto do meu primo aqui, né, cara? A moto fiz a retífica do cabeçote e tal. CB300 é foda, né? No cabeçote. Mas deu ruim na biela. A biela, nas paradas. Cara, esqueci o retentor, mano. Caralho, esqueci a porra do retentor. O anel, mãe! Oi. Filha da puta. Bateu o ferro na porra do poste. Então, rapaziada, eu vou lá, né? Fiz merda aqui. Esqueci o bagulho. Vou lá comprar as peças da moto. As peças da moto, porque deu ruim na biela e outras coisas a mais. Retentor do peão, retentor do pedal de marcha. Vamos lá comprar. Ontem ficou ruim, né? Porque tomou o caminhão na serra aqui de oxigênio, risco de explosão e coisa e tal. Aí o que acontece? Aqui na serra tem um grupo de WhatsApp sobre acidente, coisa e tal. Só que os caras não queriam botar a mão dupla. O que acontece? Não queria botar a mão dupla. É um grupo de fofoca, né? Que não tem nada de ajudar. Tem como ajudar pelo WhatsApp. O WhatsApp não vai ajudar ninguém. O negócio é que é um grupo de fofoca. Tomou o caminhão na serra, nego já bota que tombou. Então tá. Definindo o grupo. Um grupo de fofoca. O que acontece? Pegaram, eu entrei no grupo e tal. Aí, só que a Concer não queria botar, vamos acelerar aqui, não queria botar mão dupla pra poder o morador descer aqui. Aí eu falei, fiz um comentário, eu pensei, porra, é só pegar, tem um radar aqui na serra, que eu não sei pra que eles botam radar se a pista é toda esburacada, tá vendo? Ó, obra mal feita. Essa pista é toda esburacada, pra que eles botam radar? Pra cobrar da gente o quê? Se não tem uma manutenção boa na pista, entendeu? Tem que andar sempre na esquerda, porque na direita é cheio de buraco, ó, tudo cheio de ressalto. Dá pra vocês verem aí na câmera. Aí o que acontece? Eu falei, quebra essa porra de radar, porque rapidinho mudou um jeito, vai ver que a gente tá revoltado e vai botar a mão dupla. E o pessoal começou a comentar, aí a menina aqui da serra falou assim, você não é necessidade, não sei o que. Eu falei, não, cara, só fiz um comentário. Ela falou assim, não é necessário falar isso, não sei o que aqui é um grupo de informação, de fofoca, né? Não é necessário falar isso. Eu falei, mano, só fiz um comentário, assimila quem quiser. Se ele quiser assimilar, não retruca, entendeu? Deixa pra lá, não responde. E ela continuou insistindo. E aqui não era um grupo
entendeu? DG do crime. Vou abaixar a cabeça, vou baixar porra nenhuma. Não baixo a cabeça nem pra minha mãe direito. Vou baixar pra filha da puta na rua. Sai fora. Eu comecei a falar uma coisa, ela foi me removendo do grupo. Cara, tá achando que vai me atingir e removendo do grupo de fofoca. Que não é pra ajudar, não tem como ajudar, né? É basicamente um grupo de fofoca, fazer fofoca da serra. Porque eu sei muito bem que se tomar um caminhão de cerveja ou de algum alimento, o pessoal fala logo, já tem até código, fala, tem folha seca no chão. Que sabe que o caminhão tombou e tem carga no chão pra eles poderem pegar. Entendeu? Porque muita gente pega, quando carga tomba, a polícia libera, ou até mesmo se não liberar. Tombou, tá na hora, vai pega. Entendeu? Vai pega. Já aconteceu no motorista tá machucado e o pessoal não tá nem aí. Entendeu? Pegar assim mesmo. Não são todos, mas boa parte, entendeu? Aí a pessoa quer vir ficar falando uma coisa comigo, eu falei, cara, só fiz um comentário, não foi nada demais, entendeu? Tô falando pra gente fechar a serra, quebrar tudo, que não sei o que, foi só um comentário, nada demais. Aí a pessoa quer ficar resmungando, falando, só porque era DM do grupo, nossa senhora, a gerente da multinacional, é a administradora do grupo, é gerente de multinacional, do Aglaxo, da Vila, do América, que tem Jacarepaguá, entendeu? Da Biomerrier, é uma gerente de uma multinacional, a dona. Então ela foi me tirou, nossa senhora, eu tô tão preocupado com isso que eu não tô nem andando de moto, ó. A moto não tá nem andando, tá parada. Porra, não pode, pô. Eu, hein? As pessoas ali tem que entender que eu não dependo de ninguém pra porra nenhuma, mal da minha mãe. Dependo mais da minha mãe. Eu tô com a perna fodida, quebrada. Tô andando de moto, mano. E aí, tô fazendo minhas correrias. Ué, vida que segue, mano. Aí as pessoas acham que a gente tem que abaixar a cabeça. Porra, ela tá muito enganada. Tá muito enganada. Mas é isso, rapaziada. A pessoa não adianta ficar retrucando também, né? Porque dá mais ibope. A pessoa parece que acha que tá nos prejudicando, mas não tá prejudicando nada. Estamos de boa. Uma lista tá cruz ali, pá, e bora. Pra tu ter noção, tem gente, depois que ela me removeu, o colega meu tava no grupo, mandou pro time, tô falando de tudo ainda. Falando, porra, eu tinha necessidade, não quer dizer que o grupo não pode fazer nenhum comentário. Beleza, é grupo de informação. Mas tem que ter aquele certo ponto de tolerância, né, cara? Aquele certo ponto de tolerância, quer dizer, não, é informação, mas pode fazer um comentário, pode conversar, pode perguntar, entendeu? É só basicamente igual todo mundo é um robozinho, a gente só botar, tem caminhão na serra tombado, aconteceu acidente em todo lugar, não é só pra fazer esse tipo de comentário, esse tipo de conversa, pode falar alguma outra coisa. Alguém tem uma peça de alguma coisa pra vender aí, pra me arrumar seu carro que quebrou? Alguém tem um estético aí pra vender? Entendeu? O grupo de WhatsApp é pra isso, é pra conversar, cara. Pra conversar. Pra trocar ideia, trocar informação. Entendeu? Dar opinião. Pra fazer tudo isso, pô. Aí tem certas pessoas que, caralho, fica... Se acha a gostosa do mundo. A boazuda do mundo. Se fuder, pô. O negócio de interfoto. Deu mole levar. Só xinga pra caralho, tá nem aí, fala um montão de merda. Aqui se cria. Não se copia. Sejam bem-vindos ao Caldeirão do Feijão. Putaria, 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 putaria. Não larga do meu pé, fica atrás de mim. Sei que ela quer dar, mas espera um pouquinho. Aí novinha, tu tem que entender que tem varas no mesmo intuito que você. Basta você esperar que você vai ter. Basta você esperar que você vai ter. Mas me liga depois, eu tô ocupado
taco de bola pra caralho, fica no pá, caralho, bola pra caralho, fica no pá, caralho. No pique bebê, tu já sabe o macete. No pique bebê, tu já sabe o macete. Que hoje a prova da mulher é existência no cacete. Hoje a prova da mulher é existência no cacete. Rolando no pique agressivo, isso é RJ, não é São Paulo. Vai com a sua panela pra casa do caralho. Se liga novinho, então vai sentando, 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 vai sentando, então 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 vai sentando. Vai com a sua panela, vai com a sua panela, vai com a sua panela pra casa do cara. Vai com a sua panela, vai com a sua panela, vai com a sua panela pra casa do cara. Vire canibal, vire canibal, vire canibal, vire canibal. O sacode vai começar. O som é exata do feijão. Aqui no baile da Turquia, isso já virou costume. Ela gosta de fuder na onda, tu lança perfume. Me dá um lança. Me dá um lança. Me dá um lança. HB chama ela pra fazer um funk. Mano, Beba chama ela pra fazer um funk. Mano, Beba chama ela pra fazer um funk. O Dad chama ela pra fazer um funk. Bota elas pra sentar. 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 Senta desse jeito gostoso que me fascina. Senta desse jeito gostoso que me fascina. Taca a bunda na pica, vai rolar menina. Taca a bunda na pica, vai rolar menina. Olhadinha, ela é bola. Senta fogueta, senta fogueta, senta fogueta. Tenta, relaxa, vai. Do rádio de pau na piranha. Tenta, relaxa, relaxa, vai. Não para, senta fogueta, senta fogueta. Relaxa, vai. Senta fogueta. Botando nela, soca a bocada no barraco. O baile do Martins, só pra sentar na piroca. Vem pro Martins. Vem pro Martins.
putaria. Foi pra putaria. Pode vir, vem sem calcinha. Foi pra putaria. Pode vir, vem sem calcinha. Glock na cintura, tá ficando a noite inteira. O menor que tanto que ele não pode de brincadeira. O babelinho de sarra tem álcool, fuzil na bandoleira. O chefinho de sarra tem álcool, fuzil na bandoleira. Mano, o pai de sarra tem álcool, fuzil na bandoleira. E o Peppa sarra tem álcool, fuzil na bandoleira. Toma, só botada, catucada violenta. Nessa foguenta, catucada violenta. Nessa foguenta, catucada violenta. Sentou, contra uma mamada, bafou. Sentou, contra uma mamada. Avisa que eu tô pela acesso, livre nós que é sucesso. Mas praticantes da fora, hoje é dia de sexo. Quase já tá no esquema, algo não é problema. Bota tua melhor calcinha que hoje vai valer a pena. O que bebê, tu já sabe como ser. Essa porra da cena do seu marido sucessado. Resistência nunca será mulher. Tu já sabe o macete. Hoje a prova da mulher é resistência no cacete. Ô mulher, tu já sabe o macete. Hoje a prova da mulher é resistência no cacete. Ela me faz de cavalão. Bota por cima e me dá bucetada. Ela me faz de cavalão. Bota por cima e me dá bucetada. Cavalgado. Ela me faz de cavalão. Bota por cima e me dá bucetada. Ela me faz de cavalão. Bota por cima e me dá bucetada. Cavalgado. Sem conceito, não força não, fala vem safado, eu tô te botando. Sem conceito, não força não, fala vem safado, eu tô te botando. Cavalgada que essas putas daqui. Cavalgada que essas putas daqui. Taca pica no xerecão, taca pica na xerequinha, taca pica no xerecão, taca pica na xerequinha. Para tudo, apaga a luz, apaga tudo, apaga a luz, apaga tudo. Que é isso, amor? Vem no escurinho, que não soube. Junto com o DJ, tá ali a condição. Bota na parede, não tem parede, não bota no chão. Bota na parede, não tem parede, não bota no chão. Tô fumando um chá com a som a seda preta. Pra ver se eu esqueço aquele seu jato. Tô fumando. É a junta do motor todo, né? Porque aquela vez eu comprei, mas não sobra junta não, né? No caso, compra só o kit A, que é só o cabeçote, ou então compra o jogo de junta concreto, que aí... É pra tudo, né? Então vou comprar o completo lá logo.
Ela fica sem vergonha e só tá calando mal. Essa sarrada de bunda no pau, sarrada de bunda no pau. Essa sarrada de bunda no bunda, bunda no bunda, bunda no pau. Sarrada de bunda no pau. Paga a luz, paga tudo, paga a luz, paga tudo. Que isso, amor? Vem vir no escurinho, vem vir no escurinho, vem vir no escurinho, vem vir no escurinho.